A frase, você tem até as 16h para isso, Meneghetti. Boa, Fabiano Baldasso, olha só. O Internacional tinha dois jogadores com... A gente sabe que, infelizmente, o Inter vai precisar, exemplo do Grêmio, vender jogadores ao final da temporada. Eu disse, olha o verbo, vender, não entregar, por merreca, não dar jogadores. O Inter tinha dois jogadores que eu via com maior potencial. O Johnny, até porque tem chance de jogar a Copa do Mundo pela seleção dos Estados Unidos, isso sempre agrega prestígio e cartaz, e o Maurício. Pois o Inter Baldasso agregou, na minha opinião, um terceiro jogador. E eu acho que esse, pela posição que joga, por ser atacante, será a bola da vez. O Alexandre Alemão, que está se tornando um expoente do time, é um brigador. Ele tem lá suas limitações, mas é um jogador de muita força, de qualidade técnica, é um achado da direção do Internacional. Eu vou te dizer uma coisa, cada vez tem menos limitações, tá? Verdade. Cada vez tem menos limitações e tem surpreendido em relação a isso. A atual gestão do Internacional, ela nos leva do céu ao inferno em relação a negociações, né? Eu vi ontem a inscrição do Vinícius Tobias na Champions League pelo Real Madrid. Jogador que nós doamos para o Real Madrid. Doamos. Aí a manchete agora, provavelmente do blog do JB, saiba quanto o Inter vai ganhar quando o Real Madrid comprar o Vinícius Tobias do Shakhtar. Sendo que os 18 milhões de euros que a gente tinha que estar vendendo era o Inter. Bastava que o Vinícius Tobias tivesse jogado uma temporada no Inter, no mínimo 15 milhões de euros o Inter tinha vendido. O Inter rasgou dinheiro com o Vinícius Tobias. E com o Alemão, ao contrário. O Alemão é a maior relação custo-benefício da história do Internacional. Se gastou menos com o Alemão do que com um guri da base que tu paga almoço e janta pra ele durante alguns anos que ele tá na base. Tem e... um menino, teu amigo, que tá no Corinthians, né? Pois é, mas o Alemão pode ser mais. Pode. Porque o menino que tá no Corinthians custou 10 milhões de reais. O Alemão custou um crédito de 500 mil reais pro Havaí. Que nem foi pago ainda. Que nem foi pago ainda. Um crédito, o Inter não pagou um centavo pelo Alemão, cara. O Alemão é o... E outra, aquilo que eu falei uma vez, e vocês, principalmente tu, Francisco Ribeiro Neto, riu de mim no programa. Eu? Quando eu disse aqui uma vez que o Diego Souza era um centroavante, que se tu tirasse o gol, não tinha nada. E aí, haha, o que importa é o gol. Não, porque às vezes ele não vai fazer gol. O Alemão tem grandes jogos pelo Internacional sem fazer o gol. O alemão tem 6 gols, 3 assistências, é o jogador que mais participa de gols no Internacional. O Alemão hoje, o ano que vem é outra coisa, hoje, vale 10 milhões de euros. Pois é, aí é que tá... 10 milhões de euros. Ele é um centroavante que é a cara do futebol inglês. Esse é um problema, tá? Eu também concordo contigo que o Inter deu um...